É, vai aparecer aqui na tela, na edição, mas e esse dia que você encontrou Ronaldinho Gaúcho, o maior role... o Ronaldinho Gaúcho, que é o rei dos rolês aleatórios? Como que foi para você ter um rolê verdade. aleatório encontrando o Ronaldinho Gaúcho também, outra grande estrela do esporte? Então, a gente meio que acabou jogando. Eu fui para o Barcelona, ele já estava lá, mas antes disso, eu estava em Washington e o Barcelona foi fazer um amistoso lá em Washington e me levaram lá para entrevistar ele, para trocar camiseta. Eu tenho a camiseta dele aqui, autografada, tudo. E ele é super divertido, né? Ele se tornou muito amigo da Érica em Barcelona, então às vezes a gente se cruzava ali, um evento ou outro, no aeroporto também. E muito simpático, muito divertido, muito querido pelo povo de Barcelona, um craque de bola. Então, é outro que eu posso falar que tive a felicidade de conhecer, assim, o esporte, né? Me apresentou.